Você gosta da... Ah, vamos subir. Você tirou pra receita, pra remédio, o negócio aí já passou. Você já tem 4 semanas. Dia, vamos subir? Bom dia. Bom dia, tá bom? Vamos subir a Chapada do Retiro. Vi mais uma galera vindo ali. Isso aí. Mas isso aí, Guimério, Sandrinho, bora. Nós subindo ali agora, Chapada. Agora o pau vai quebrar. Cada mole demais, foi no outro dia, não.